O sucesso começa com uma decisão, a de fazer acontecer. Bem-vindos ao Visão Gigante, um programa de desenvolvimento pessoal, profissional, inteligência financeira e também emocional da TV Juvial. Vamos conversar com profissionais gigantes que vão trazer orientações visionárias para encurtar o seu trajeto, para melhorar os seus resultados e também trazer dicas para você realizar não só os seus objetivos, mas também o seu sonho. O meu convidado de hoje é Dom Galo Anciala, master coach financeiro e analista de perfil comportamental. Um homem não só ligado ao dinheiro, mas também ao desenvolvimento pessoal. Dom Galo, boa tarde e bem-vindo. Boa tarde, Marliscelo. Sou grato por por receber mais um convite, não é? e participar hoje neste podcast Visão Gigante e deixar como sempre uma sementezinha, né, para os nossos jovens, para os nossos irmãos e contribuir para o desenvolvimento desse nosso país que é Angola. Obrigado. Olha, muito interessante. O nosso tema em é minha abordagem hoje: se tempo e oportunidade é para todos, porque uns enriquecem e outros, e outros não. não? E nesse início do ano acredito que faz todo sentido conversarmos a respeito, porque nós queremos que os jovens Tenham então, ao longo de 2023, a capacidade de mudar os seus resultados, enquanto especialista da área. Porque uns enriquecem e outros não. <laughs> é, eu parto sempre do princípio da, da promessa que, que Cristo fez e disse o seguinte: Eu vim para dar vida e vida em abundância. É, até as aves do céu que não trabalham, um não tem o que dar aos seus filhos e tu que foste criado à imagem e semelhança do criador, por que é que não tens esta vida abundante? Então, partindo deste princípio, eu acredito que qualquer ser humano que foi criado à imagem e semelhança de Deus pode beneficiar-se dessa abundância, dessa riqueza, dessa energia, desse fluxo de energia que nós chamamos dinheiro, que está disponível para todos. OK. Então, Uns não enriquecem porque não compreenderam a abundância que é a vida que Deus nos oferece. Marlene, eh, partindo desse princípio, eu digo o seguinte: a diferença de resultados que nós constatamos nos seres humanos advém do simples facto que uns agem mais do que os outros. Ou seja, tem uns que agem e outros não agem, param. Algumas pessoas têm sonhos, mas também tem outras que não têm sonhos. Aquelas que não têm sonhos queixam-se, lamentam, reclamam da saúde, do governo, de Deus, do pai, da mãe, do irmão. Ou seja, as outras pessoas são culpadas. Ela nunca é culpada. E tem outro tipo de pessoas que têm sonhos. Estas pessoas que têm sonhos também podem ser categorizadas. As pessoas que têm sonhos e continuam a dormir, porque teve um lindo sonho. E tem aquelas pessoas que têm sonhos que acordam, começam a implementar ou aplicar aquilo que tiveram como sonho, que Salomão chama, sabiamente de visão. Olha, é muito interessante. O primeiro passo é sonhar. É sonhar. Sem sonho, tem que sonhar. <laughs> Eu acredito que a criação universal começou por uma visão, do Criador ele teve uma visão, é, agiu e materializou. Quando o indivíduo não tem sonhos, ele não consegue sair da cama, ele fica preso na zona de conforto e cai nas lamentações. Ele não faz nada. Ele percebe que nasceu num país desfavorecido, num país pobre, nasceu numa família pobre, que o pai não fez isso, que o pai não fez aquilo, que a mãe não fez isso, que o governo deixou de fazer isto e aquilo. E ele fica preso na zona de conforto. Né? a zona de conforto é muito é muito é muito confortável né tal como diz o, o nome e este indivíduo ao deixar de agir ele nunca poderá ter resultados diferentes terá sempre os mesmos resultados e ficará preso nesses resultados agora tem aqueles que sonham e percebem que uau eu tive um sonho extraordinário e eu passei a noite toda hoje no país dos meus sonhos, sei lá, Estados Unidos, Inglaterra, Canadá, não importa, França ou mesmo Angola. O sonho é tão lindo para ela que ele fica deitado e não, ela agarra na almofada, né? se tem almofada, obviamente, né? agarra na almofada e diz, uau, eu tive um sonho extraordinário. Então, eu vou continuar a dormir para vivenciar o meu sonho. Se o pai, a mãe ou o irmão vier acordar, olha, vai lavar o quintal, vai lavar a louça estragou o meu sonho, estava sonhando assim, tão lindo queria continuar a dormir a estes também a vida não atribui gratuitamente ou generosamente resultados diferentes agora, aqueles sonhadores que de facto apercebem-se das oportunidades apercebem-se que o sonho que eles acabaram de ter ou que tiveram é uma espécie de visão né o Salomão diz no livro do provérbio que a falta de visão Leva à ruína. Quando o indivíduo começa a ter uma visão daquilo que pretende ser, fazer e ter, deve pegar nesta visão e mapear esta visão. Ele tem que mapear essa visão, depois do mapeamento, começar a agir. E agir em conformidade com aquilo que ele teve como sonho, aquilo que ele teve como, como visão, Marley. Olha, muito interessante. Mas há pessoas que podem dizer que se sentem realizados. Nessa famosa zona, zona de, conforto. de conforto. E, como justificativa, ele poderia dizer o equilibrista. É, eu vou trazer aqui uma frase célebre, né, que o Paulo Vieira gosta de pronunciar. Ele diz, olha, a zona de conforto é um conjunto de mentiras paralisantes com prazo de validade vencido. Olha que é muito interessante. Eu posso dizer, não, Dongala, eu estou bem, estou com um blazer e vou guardar esse blazer para os próximos 10, 20, 15 anos. Só Deus, Deus sabe qual será a condição eh, deste blazer daqui a 15 anos. Aquilo que para de crescer, garantidamente, fica ultrapassado pelo tempo, pelas pessoas, até mesmo pela natureza. Então, ficar na zona de conforto nunca traz resultados diferentes. Ninguém, até mesmo as montanhas evoluem, ninguém deve ficar parado para a vida toda ou o resto da vida. Será garantidamente ultrapassado pela tecnologia, pelas crianças, pelos meninos, pelos filhos, pela sociedade, pela cultura, por tudo, completamente. Completamente. Então, aqui há essa obrigatoriedade de que quem quer é, ter outro tipo de resultado precisa necessariamente trabalhar para sair do lugar onde está. Olhando aqui, o primeiro passo é sonhar e tudo que foi feito passou por esse processo de visualização uhum. desse horizonte temporal para depois começar no passo a passo. Mas pessoas há ah, que podiam dizer que não têm orientação. Como é que ele pode mapear se ele não sabe como é que se mapeia, não é, uma meta para então poder realizar? Marley, é muito simples. Vamos partir do exemplo desse podcast. Okay? O exemplo desse podcast. Alguém, em algum momento, teve uma ideia. Pegou nessa ideia e botou no papel. Escreveu. Depois começou a estruturar. Quais são as pessoas com quem eu devo trabalhar? Tenho que trabalhar com Antônio, com João, com Miguel. O Miguel vai chegar: Não, Marley, para que o podcast tenha qualidade, temos que ter X câmeras. Temos que ter a iluminação com X lâmpadas. Temos que ter X micros, precisamos de ter 10, 20, 15 convidados. Isto tudo faz parte do mapeamento. Depois vem, vamos fazer quando? Faremos aonde? Por que, que faremos isto? Quanto é que isso vai custar? Qual é o ponto de situação hoje? Isto tudo faz parte do mapeamento que cada um de nós deve fazer de forma muito simples, não precisa ser muito elaborado. Tu podes escrever uma visão, podes escrever um projeto e dizer, não, gala, eu tive essa ideia, mas não sei como se faz. A, a letra traz um conceito muito mais forte, muito mais forte, que é o facto de trazer associados. Né? É, o Salomão chama isso de conselheiros. Conselheiros, na ótica da visão do Salomão, na ótica bíblica, é ir buscar pessoas, parceiros, que vão incrementar naquilo que foi a sua ideia, naquilo que é o teu projeto, naquilo que é a tua visão. Estas pessoas devem trazer competências ou habilidades diferentes, melhores ou superiores, mas desde que sejam habilidades que vão incrementar. Então, essas pessoas vão te ajudar a mapear a visão. Mas estas pessoas devem estar ligadas consigo no mesmo propósito, no mesmo objetivo. Isso é muito, muito, muito importante. Existem pessoas que defendem que não se ganha dinheiro com o propósito de vida. <laughs> se ganha <laughs> dinheiro resolvendo problemas, e quanto mais problemas resolveres, mais dinheiro você pode ter. Vamos olhar, na vertente ainda a propósito. Marlene, olha, olha para, o, para o objetivo deste podcast. Quando ele subir no ar. Quando ele subir para o ar, ele vai resolver, vai atender a necessidade de determinada das pessoas. A única forma de enriquecer e fazer dinheiro de forma genuína e contínua é resolver o problema de outras pessoas. E quando encontra-se propósito de vida, a missão deve se tornar deixar um legado. E o legado deve ter a capacidade de atender as necessidades ou resolver o problema de muita gente. Este é o, é, é, o, é o. O propósito deve ser definido desse jeito. Não é o propósito de, não, eu vou resolver o meu problema e se eu encontrar pessoas que pretendem também resolver só o problema deles, essas pessoas estão unidas comigo no mesmo propósito. Não é isso que se recomenda. Não é sobre isso. Não, não é sobre isso. O propósito deve atender um pressuposto, um pressuposto muito importante: resolver o problema de outras pessoas. Muito interessante isso. Já tenho o meu propósito, já tenho o sonho, agora eu preciso, não é? Dos sócios, que também citou aqui, estamos no, no, no terceiro passo: uh -huh. são os conselheiros Sim. que vão orientar-me como se caminha para chegar até a essa meta. Mas eu ainda só consigo produzir 50 mil casas. Sim. Mas tenho uma meta de ganhar 50 milhões. É possível? Com a mentalidade que eu tenho hoje? Existem dois aspectos muito importantes para o desenvolvimento do ser humano. O primeiro aspecto é eu, a pessoa. Quem está construindo o propósito? O segundo aspecto é o tempo. Se eu ganho apenas 50 mil, significa dizer que eu não sei ganhar 500 mil, significa dizer que eu não sei ganhar 5 milhões, significa dizer que eu não sei ganhar 50 milhões e assim sucessivamente. Okay. Para poder escalar para os níveis superiores, eu preciso buscar o conhecimento necessário para aprender a ganhar 500, 50 e 500 milhões assim sucessivamente. Este conhecimento, tu vais buscar nas formações, nos treinamentos, no mentor, no coach. Este é o primeiro sócio, né? Ou o primeiro conselheiro, de acordo com aquilo que é a ótica, da diligência. Uhum. que Salomão menciona muito bem no livro de provérbios. Tem que investir na tua própria pessoa, aumentar o teu conhecimento, crescer como indivíduo, fazendo poupanças de 10% apenas da renda que tu ganhas, vamos conseguir que tu ganhas 50 mil, podes poupar 5 mil todos os meses, pagar uma palestra, um treinamento, uma mentoria ou coaching. O mentor ou o coach vai encurtar a distância entre o teu ponto de partida hoje e o propósito, a visão que tu tens para daqui a 5, 10 anos. Isso é muito importante, muito importante. Portanto, não importa o valor que tu ganhas hoje, mas importa a visão que tu tens e a capacidade que terás de fazer a jornada até chegar ao ponto final. O mentor, o coach, ajuda bastante. Muito interessante isso. Então, na verdade, nós podemos aqui dizer aos nossos telespectadores que não é só uh, a meta que você quer alcançar, o quanto do dinheiro você quer. Você precisa trabalhar na consciência que vai trabalhar para alcançar essa meta. Tem que trabalhar primeiro no ser humano, não tem como. Tem que trabalhar primeiro no ser humano. Depois de trabalhar o ser humano, tu vais poder trabalhar sobre os outros aspectos que eu disse. O tempo. O tempo. Ninguém consegue produzir para além de 24 horas. A única forma de escalar e construir uma grande obra de riqueza, tem que trabalhar sobre outras variáveis que vão fazer com que os teus 24 horas, ou as tuas 24 horas que tu tens durante o dia, multipliquem-se de forma considerável. Como é que tu fazes? Eu falei aqui dos sócios, certo? Vamos considerar que eu preciso de um cameraman, preciso de um maquiador. Eu não vou pegar em mim vou começar a fazer maquiagem. O tempo do maquilhador, se eu comprar aquele tempo, significa dizer que eu tenho mais tempo para pensar em outras coisas. O tempo da filmagem que o cameraman está fazendo, significa dizer que eu comprei este tempo. A inteligência é, de quem vai editar, de quem vai formatar esse programa, vai poupar o tempo da Marlene, do Nongala, até o programa sair. Quando tu consegues comprar esse tempo, o tempo do mentor, atenção! Porque o mentor ou é o primeiro. O mentor vai te ensinar como fazer a jornada. Ele vai dizer, não, não, tu devias fazer isso em 10 anos com aquilo que tu aprendeste, vai fazer em 5, 3 anos. O homem que traz o dinheiro vai dizer, não, tu tens uma ideia brilhante. Ao invés de poupar durante 10 anos para depois ir investir. Eu vou colocar o dinheiro... Hoje. Vou colocar o dinheiro hoje porque tu tens uma ideia brilhante. Os sócios, os parceiros, a tecnologia, atenção, a tecnologia encurta bastante esse tempo, mal Ok, muito interessante. Agora vamos falar aqui é, de negócios <laughs> que podem, assim, não diria em pouco tempo, dizem que tudo que dá dinheiro em pouco tempo deve ser ilegal. Uhum. <laughs> Aliás, lembro-me que recentemente fizeste uma publicação a perguntar de pessoas que poderiam ficar milionárias em um mês. Sim, sim, sim. E depois deixe-me uma resposta que eu não vou adiantar claramente aqui aos telespectadores, quero que isso seja por si. Então vamos dizer assim, para as pessoas que querem enriquecer em 30 dias, quais são os conselhos que você dá? Marle, eu já, já, já trouxe aqui dois atributos são importantes, que são, primeiro, aumentar o conhecimento, incrementar o teu conhecimento, tem que investir na própria pessoa, e depois trabalhar com o tempo de outras pessoas. Eu vou pegar aqui um exemplo muito, muito prático, né? É, que está no livro Hábitos que Enriquecem uhum. que é o exemplo da, da, da mamá zungueira temos que pegar exemplos muito básicos, muito simples para as pessoas perceberem como é que nós podemos calar o nosso negócio vamos considerar uma mamá zungueira que tem um negócio de, sei lá, 15 ou 20 mil quase, né? não sei se é a média uhum. ou se é um bocadinho mais ou um bocadinho menos ela zunga hoje com uma banheira de bananas, vá uma, uma banheira de bananas com valor de, de 20 mil kwanzas, mas ela consegue fazer uma poupança todos os meses de cinco, sete mil. Automaticamente, no mês seguinte, ela terá necessidade de zungar com uma banheira maior. Só que, fisicamente, ela não consegue carregar esta banheira. Ela diz, não, eu vou pegar na diferença e vou investir num carro de mão. Já no carro de mão, ela vai poder carregar uma quantidade maior de bananas. Do que se levasse na cabeça. Exatamente. Ao transportar as bananas no carro de mão, ela terá a capacidade de poupar ainda mais no final do exercício do mês seguinte. Significa dizer que a poupança dela será ainda maior. Ela vai dizer o seguinte: eu tenho folga para adquirir mais banana e para adquirir também um segundo carro de mão. E vai dizer, Joana, eu tenho esse carro de mão e bananas para zungar. Poderia zungar por mim? Já serão duas pessoas a zungar para uma única pessoa. Comprou o tempo da Joana. O que, é que vai acontecer no final do exercício do terceiro mês? Ela terá mais dinheiro a entrar, uma maior poupança. Eventualmente, para comprar uma quantidade maior de bananas e mais um carro de mão. Assim sucessivamente, no quinto, no sexto, no sétimo mês, ela poderá ter cinco ou dez Joanas, Marias, a Antônia, a as Hungárias bananas por ela. Uhum. E ela diz: Não, eu vou tirar esse tempo para ir me formar, para ir aprender mais, para poder escalar ainda mais o meu negócio. Portanto, é assim que se escala o negócio. Vamos considerar um, outro, um exemplo completamente oposto de uma que zunga a banheira. Tem uma folga também de 7 mil todos os meses. Só que ela pega na folga e compra. Cuca. No cal. No fim do dia. Peixe, mufete. Ela gasta o dinheiro todo. Ela não faz poupança. Compra roupa, compra chinelo, sei lá. o que ela... As coisas que ela gosta, as coisas que lhe dão mais prazer. Certo. Esta pessoa, esta mamãe zongara, certamente não vai crescer. Mas a outra que teve a visão, primeiro, teve uma ideia. Não, com a minha poupança. Eu acho que eu posso incrementar o volume do meu negócio. Olha, posso convidar mais alguém. Vou convidar a segunda, a terceira, a quarta, a quinta pessoa. Nós temos inúmeros exemplos no nosso país. Tem uma senhora no, no Porto Ambuim que tem um negócio de peixe seco. Negócio de peixe seco. Ela seca o, a, o peixe dela à beira, beira-mar, né? o peixe seco, e ela exporta o peixe. Vai para várias províncias, vai até para o Congo, via nossas fronteiras. Mas ela não começou... Diretamente por esse nível de exportação, começou pequena, escalou, chamou pessoas, levantou capital e foi crescendo. Então, Isso é válido, Mali, para todo e qualquer tipo de negócio. Basta que você tenha o conhecimento tem necessário. Conhecimento, tem que ter conhecimento e inteligência emocional. Tem que ter conhecimento e inteligência emocional. A diferença entre a mamã que pega. Nos sete mil, no fim do exercício, torra completamente. E é a mamá que poupa e cresce é em inteligência emocional financeira. Muito interessante isso. E é um assunto que não se ensina na escola. Lamentavelmente. <laughs> ah, vale, vai entrar agora num ponto aqui um tanto quanto polêmico. Vamos lá. É... A era industrial trouxe, infelizmente, esta, esta característica no sistema de ensino as pessoas sempre foram formadas e continuam a ser formadas hoje para serem empregadas, né? para serem empregados, para arranjar depois o um emprego, receber um salário, né? Pode ser mesmo um salário mínimo, 32 mil, 25 mil kwanzas, até, sei lá, 50 milhões de kwanzas, eventualmente, não sei se existe esse salário aqui em Angola, mas todos eles são empregados e têm a mesma mentalidade, né? Quanto mais ganha, mais eles gastam, mais adquirem passivos, né? adquirem passivos, casa maior, carro maior, eh, viagens, roupa de luxo, e esses passivos retiram o dinheiro do, do bolso dessas pessoas. Uh, agora surge o conceito de educação educação e inteligência financeira. Quando estas pessoas, aliás, essas pessoas percebem todos os dias porque no fim do dia o dinheiro nunca sobra, a volta do dia 15, a volta do dia 10, para os mais sortudos, né? tem uns até no dia 5 já não tem nada, porque pagou as dívidas, porque... Pagou a dívida do carro, da casa, da roupa, da comida, inclusive da bebida que comprou, né, para aqueles que estão mais lá abaixo. É, essas pessoas vivem sufocadas, vivem sufocadas financeiramente, vivem endividadas e passam por essa aflição durante um tempo. Algumas destas pessoas tentam, fazer um esforço, poupam, mas quando o dinheiro. É, quando ele acumula uma certa quantidade, aquele mindset de escassez vem para ele: Oh, oh, não gala, não gala, não gala. Tu tens muito dinheiro no banco, tu tens que gastar, tu tens que gastar. Não estás habituado a ter tanto dinheiro. Isso te faz. Vamos dar saltar, cuidado. Compra já aquele carro, olha. Troca já o mosaico da sala, troca o mosaico do quintal, pinta o carro. Ele vai lá, torra o dinheiro todo. Quando a conta fica vazia, o mindset vai dizer: Ah, não estamos habituados assim a estar a com a conta dinheiro. vazia. Estávamos habituados assim. Agora vamos trabalhar de novo a fazer outro dinheiro. Então, estas pessoas precisam, primeiro, numa primeira fase de educação financeira. E existe uma, um, um mindset, uma estrutura mental, que estas pessoas devem construir, que nós chamamos de mentalidade de pensar como rico. Não importa aquilo que tu tenhas como renda, pode ser o salário mínimo ou o salário máximo do país, o indivíduo deve ter. A capacidade de distribuir a sua, renda mental, a sua renda mensal da seguinte maneira: 10% para pagar-se, ele deve pagar-se durante três meses consecutivamente sem gastar o dinheiro, e o dinheiro tem que estar próximo, deve estar na carteira, a priori. A periódica deve estar na carteira, mas eu não recomendo em Angola, né? para quem anda de táxi, para quem anda de táxi, mas... Não só, para quem também gosta de mimar assim e as outras pessoas. Olha, Ele olha. o dinheiro na carteira, o amigo diz que tem sede. Qual é a recomendação? A tem que ter o dinheiro na carteira. Estes 10% que você vai acumular durante três meses consecutivamente, sucessivamente, servem para trabalhar esse mindset de escassez, de gastar compulsivamente. Depois de três meses, podes comprar o que quiseres. Mas ao cabo de seis 6 meses, nove meses, a pessoa vai perder esse impulso de gastar dinheiro. Porque estes 10% vão trabalhar este este mindset de, de gastar compulsivamente. Deves doar até 10%. Eu gosto de dizer até 10%. Tá? Por quê? Vou, digo até 10%, porque a Bíblia diz 10%. Mas quem não tem essa mentalidade não consegue doar 10% logo do início. Mas quando essa mentalidade evolui, as pessoas doam muito mais. 15%, 20%, 30% de doação. Okay. Estes 10% o indivíduo deve doar. A doação não é ajuda. Não é o dinheiro que tu dás no pai, na mãe, no irmão, no primo, aos meninos, às as que batem a janela do carro na rua. Não. Hmm. É o dinheiro que tu dás para uma instituição de caridade sem saber ao certo quem vai se beneficiar desta doação do outro lado. Estarás a mandar para o universo a seguinte mensagem. Pai, eu recebo o suficiente para mim. Ainda resta alguma coisa para doar, para ajudar as outras pessoas. Ali tu aplicas a lei do dar e receber. É assim que funciona a lei do dinheiro. No terceiro momento, Deus poder pagar as tuas contas com até 60%. Se tu não consegues pagar as contas com 60%, tem que cortar despesas. Mas eu não gosto muito de recomendar que as pessoas cortem despesas. Deve aumentar a tua inteligência financeira para incrementar a renda. Isso vamos falar no segundo momento. Deves, obrigatoriamente, para quem está a começar a trabalhar, a desenvolver esse mindset, pagar as contas com no máximo até 60%. Eu hoje já pago muito menos, mas no máximo o indivíduo tem que pagar com até 60%. Mas talvez quem esteja a acompanhar deve estar a dizer assim. Se consegues pagar todas as suas contas com menos de 60% do seu salário, eu não sei o seu salário, mas sei o meu, e eu só ganho 30 mil quanzas. Estás a dizer que eu vou pagar 60% das minhas obrigações com menos do que. Marlene, é, é exatamente isso. 20 isto. mil quanzas? Por isso que eu estou a falar em percentagem. Por isso que eu estou a falar em percentagem, para que seja aplicável. Para todos os escalões ou todos os níveis salariais, desde o vencimento mínimo até o vencimento mais elevado. Se tu não consegues pagar as tuas contas com 60% e não tens inteligência financeira para incrementar a tua renda, significa que tem que cortar despesas. Tem que cortar despesas. Não tem como. Ou então, incrementa a tua renda. Nós vamos falar daqui a mais um bocado. Da forma como as pessoas podem incrementar a renda. Ainda tens 10% para investir. Deixa aqui um exemplo muito bom. Logo, uh, logo no início da nossa abordagem, falaste de uma renda de 50 mil kwanzas. É uma renda baixa? Eu penso que sim. Eu penso que seja uma renda baixa. Mas na mesma, essa pessoa consegue poupar 5 mil kwanzas. Se tiver a consciência mentalidade. mentalidade. Gala, como é que eu faço para investir com 5 mil kwanzas? Mas investir no conhecimento. Tem palestras que custam menos de 5 mil coisas. Vai lá, vais ter o conhecimento necessário para aprender como são feitos os investimentos, para desenvolver, para cresceres como pessoa emocionalmente, aprenderes a te conectar com as pessoas e utilizar esse poder para incrementar a tua renda. Deves separar 5% para abundar um dinheiro que sobra. Tu não podes zerar a tua conta todos os meses. Deve sobrar sempre uma percentagemzinha que vai servir para a construção do teu fundo de emergência. E ainda tens os 5% para alimentar os teus sonhos. Todo mundo sonha. Sonho para viajar com os filhos, viajar com a esposa, com o marido, Epa, vamos oferecer um vestido, um cinto, um calçado, sei lá, qualquer coisa. E tu separas esse dinheiro. Imagina aquela pessoa que ganha 50 mil e que faz o esforço de, de separar 2.500 todos os meses. No fim do dia ou depois de dois meses, ele vai ter algum dinheiro né, suficiente para poder eventualmente comprar aquilo que ela não consegue comprar hoje. Esta disciplina é feita com base numa planilha ou mesmo manualmente. Atenção, não é difícil é, separar. 50 mil kwandas, eu coloquei envelopes diferentes. Para quem não sabe trabalhar com planilhas, é uhum. pegando uma folha de papel, escrever. Para quem não sabe trabalhar com planilhas, quem sabe trabalhar com planilhas é mais fácil. Existe agora o segundo momento para responder aqui a questão: não, mas Dom Gala, eu ganho apenas 25 mil, eu ganho apenas 50 mil. Exatamente. Esta pessoa, quando adquire educação financeira, ela começa a ter a capacidade de fazer sobrar dinheiro. Começa a sobrar dinheiro, porque a educação financeira confere-te a capacidade de apenas passar a fazer sobrar dinheiro, com a estratificação da renda conforme acabei de mencionar. A inteligência financeira vai lhe ajudar a multiplicar o dinheiro. A mamãe zunguera que eu mencionei há um bocadinho tem inteligência financeira. Ela tem educação para fazer sobrar 7 mil todos os meses, e inteligência financeira para multiplicar o dinheiro. Esse mesmo dinheiro através de várias outras coisas. Exatamente. Que ele, eh, associa ao seu negócio. Ao seu negócio, às então, suas dinheiro. ideias. Esta mamã que já está a escalar o dinheiro, já trabalha com três, quatro, cinco, seis, dez mamães zungueras, ela tranquilamente consegue pagar as contas com 30%. Porque a renda dela é maior. Portanto, é possível. É possível, é muito interessante, porque às vezes os jovens acreditam que precisam de muito. Mas quando nós estamos a falar sobre negócio, nós precisamos de ideias ou de dinheiro para começar um negócio? Marley, não é necessário ter dinheiro para se tornar rico. Todas as startups de sucesso dos últimos cinco anos. Os jovens que tiveram as ideias não tinham muito estão. Posso trazer vários exemplos. Zuckerberg não tinha dinheiro. Utilizou o computador da faculdade para lançar o Facebook, por exemplo. Uh -huh. Depois arranjou financiamento. Steve Jobs não tinha dinheiro. Montou o negócio da oficina do pai. Depois arranjou investidores. Se tu tiveres uma ideia brilhante hoje, tu consegues vender essa ideia e montar um grande negócio de sucesso. Temos... N, exemplos. Todas as startups de sucesso dos últimos cinco anos foram montadas apenas com ideias. Preciso é preciso ter ideia para fazer dinheiro <laughs> e não ter dinheiro <laughs> para fazer ideia Percebes? Porque as pessoas que até têm dinheiro, mas não conseguem multiplicar esse dinheiro porque falta-lhes é, sabedoria para. A tal inteligência financeira para multiplicar o tal dinheiro. Olha. Por isso eu que ser pessoas. É Pegam o dinheiro para investir nas ideias dos jovens que montam startups. Exatamente. Olha. Não, não é necessário ter milhões para se tornar milionário. Não? Não é necessário. Para Mas, se tornar milionário tem que ter ideias. Tem que ter ideias. Mas também tem aqui uma ideia muito interessante que eu vejo a ser difundida: que para ganhar dinheiro, você precisa gastar dinheiro. Subscreve. Marley, é... isto enquadra-se já no segundo momento, uh -huh. quando tu pretendes escalar, a mamãzunguera para comprar o carro de mão, o que, é que ela fez? Ela investiu no carro de mão. Ok. Eu não digo gastar, digo investir. Uh -huh. Ela investiu no carro de mão. Para comprar o terceiro carro de mão, ela investiu no carro de mão. Para aumentar a quantidade de banana, ela investiu nas bananas. Isto é no momento que tu pretendes escalar. Toda aquela pessoa que tem saúde que tem ideias, que tem predisposição para trabalhar, poder trabalhar de bola. E quando se tornar perito, o chefe vai querer remunerar muito bem. É importante fazer investimento. É importante gastar dinheiro para escalar o negócio. Mas não é importante ter dinheiro para começar um negócio, necessariamente. Porque existe o nível de inteligência financeira mais avançada okay. que nós chamamos de alavancagem. A alavancagem consiste em buscar as ideias de outras pessoas, o dinheiro de outras pessoas para acelerar o negócio. Esse é o um nível mais avançado de inteligência financeira. É. Ali sim, tu colocas dinheiro para ganhar mais dinheiro. Não necessariamente eu tenho uma ideia inovadora, crua, não tenho nada, eu preciso de gastar. Se eu não tiver, eu não tiver uh, dinheiro, o negócio nunca vai descolar. Não é verdade. As pessoas que já buscam um financiamento no início, no sentido de já fazer um crédito bancário para começar um negócio. Marley, é, é assim. Levantar capital é uma habilidade. Eu gosto de falar dos quadrantes de fluxo de caixa. É uma habilidade do quadrante e dos investidores puro. Saber levantar capital é uma habilidade. As pessoas que não têm educação financeira ou inteligência financeira Levantam capital para comprar passivos, para comprar carro, para comprar casa, e ele vai pagando esse financiamento com o seu salário ou a sua renda, sei lá, se ele tem um emprego. Mas quem levanta capital para alavancar o negócio, deve certificar-se de que o negócio pagará o banco e ainda deixará algum dinheiro no seu bolso. Isto é muito, mas muito importante. Deve aproveitar-se do tempo de carência que os bancos. Geralmente dá. Um, estruturar o negócio como deve ser e o negócio pagar o banco. Ele não pode, em momento algum, pagar o banco com, do seu próprio bolso. Não pode. Mas é uma das formas mais inteligentes de lançar o negócio. Tem que levantar capital, sim, senhora. Tem que levantar capital. Ok. Muito interessante. Voltando aqui à pergunta inicial. Sim. Fora as duas dicas que já deixou aqui sobre como produzir para alcançar. Esse nível de riqueza, negócios, uhum. que podem ajudar qualquer indivíduo que tenha a meta de se tornar rico. Quem quer tornar-se rico? Não é quem quer sobreviver. <risos> <risos> Era só para rirmos um bocadinho. Claro. É, a construção da riqueza leva-nos a construir um negócio que vai entrar no mercado e vai surfar. Devemos partir do pressuposto que eu vou colocar no mercado um produto, um serviço que vai atender às necessidades dos meus potenciais clientes. Eu devo ter a capacidade de identificar uma necessidade no mercado. E esta necessidade deve concentrar-se num segmento que nós denominamos de segmento de clientes. Quais são as pessoas que apresentam esta necessidade. Quais são as pessoas que andam de IAS? Eu, se quero entrar no negócio dos IAS, eu tenho que olhar quais são as pessoas que precisam de IAS. Será que são as pessoas que estão na Mutamba? Será que são as pessoas que estão em Viana, no Kazenga, no Sambizanga? Quais são as pessoas que andam de IT? Onde é que eu vou colocar os meus IT para poder escalar o negócio? Devo identificar o segmento de clientes que vai ou que precisa deste produto ou deste serviço. Isto é muito importante. Ainda na construção desse negócio, eu devo identificar aquilo que nós chamamos de modelo de relacionamento. Ou seja, o diferencial que eu vou trazer no meu negócio, que vai fazer com que este cliente diga: "Não, eu prefiro a empresa A do que a outra, porque esta aqui o motorista conversa bem comigo." O carro é climatizado, o carro está sempre limpo, ele responde -me educadamente. Sei lá, a percepção de qualidade varia de cliente a cliente, varia de nicho a nicho. Quando eu consigo identificar esse modelo de relacionamento, o cliente voltará e voltará sempre para comprar o mesmo produto ou o mesmo serviço. Depois tem um canal de distribuição. Como é que eu vou fazer chegar o meu produto ou o meu serviço aos meus clientes ou aos meus potenciais clientes? Vou pegar aqui o um negócio de transportação né, via internet. Eu e tenho. fez um bom agora. Temos Hugo, Yang, hum. Televa. Mas quem? É, tem um outro aí. <laughs> Each, o que eu conheço são quatro. Como é que eles fazem chegar o produto ou o serviço? Não. Eu vou fazer chegar o meu produto para... É, via internet, as pessoas vão, ba vão baixar um app, vão baixar gratuitamente. Eu vou lhe fornecer a localização, o mapa. Ele vai pôr esses dados. Mas os meus clientes são os clientes que têm internet. Olha aí o segmento, né? Ele Sim. tem que definir: tem que ser pessoa que tem smartphone e tem que ser pessoa que tem internet. Este é o canal de distribuição que eu vou utilizar no primeiro momento, e a seguir vai ser, obviamente, o veículo. Não, primeiro ainda o telefonema. Né? De vez em quando, o telefonema é uma mensagem para confirmar o rendezvous ou o compromisso. Depois, no terceiro momento, o último canal vai ser o veículo que vai pegar o meu cliente do ponto A para o ponto B. Agora, tem o coração de negócio que nós chamamos de proposta de valor. Certo. O que, é que eu vou oferecer que vai me diferenciar? De da outras concor... pessoas. Eu disse diferenciar. Eu não disse vai dominar... Para vencer, para destruir a concorrência, não. O mundo é um oceano azul, tem espaço para todo. O que, é que eu vou fazer para me diferenciar da concorrência ou das empresas que estão no mesmo segmento? Isso chama-se proposta de, de valor. Esta proposta de valor deve atender à necessidade manifesta pelo segmento de clientes que eu, que eu identifiquei. Ainda eu tenho os recursos chaves. Quais são os recursos chaves? Quais são os recursos que eu preciso para que o meu negócio funcione? Eu preciso de carro, preciso de telefone, preciso de internet, preciso de equipe técnica. No nosso caso, câmera, microfone, cadeira, ventilação, banner, uma sala com essa iluminação. Esses são os recursos necessários. Que nós precisamos, por exemplo, aqui, para fazer com que esse podcast saia, aconteça. E são muito, muito, muito importantes que a gente tenha a capacidade de listar esses recursos detalhadamente para que as coisas não, não falhem. Isso é muito, muito, muito importante. As empresas maduras ainda desenham processos, procedimentos, instrutivos e assim sucessivamente, para poder desenhar. Como trazer mais profundidade no modelo de negócio, tornar o um negócio escalável, e isso é muito importante. De modo que hoje, se a Marlene não estiver aqui, amanhã vem uma outra pessoa e faz o um podcast com a mesma qualidade. Vai seguir esse esse passo a passo. Ainda temos os parceiros chaves. Quem são os parceiros que irão trabalhar comigo, por exemplo, no negócio da transportação, que eu exemplifiquei a um bocadinho? Olha. Olha. Okay. Dom Galo Antônio Beltrano Cicrano, que tem um carro e precisa colocar para o mercado, mas ele não tem um aplicativo. Eu sou o dono do aplicativo. Eu disse: não, para tu entrar e utilizar o meu, o meu aplicativo, tu precisas cumprir com estes requisitos. A partir do momento que tu consegues cumprir com estes requisitos todos, tu passas a ser o meu parceiro-chave. Devo ainda analisar a estrutura de custos. Quanto é que me vai custar para fazer que esse podcast saia para o ar? Vou precisar de pessoas que vão se movimentar, vou precisar de ter microfone, vou precisar de ter banner, vou precisar de ter água, vou precisar de ter iluminação, vou precisar de ter isso, vou precisar de ter aquilo. Essa estrutura de custo deve estar bem clara e bem definida. E, por fim, a fonte de receitas. O dinheiro entrará como? É uma Qual? pergunta que não deve ser descartada. É a pergunta mais importante. Quando as pessoas entrarem no YouTube e assistirem, um canal vai monetizar e vai pôr dinheiro. Muito, muito importante. Este retorno de investimento deve superar todas as despesas que serviram para a construção do negócio. Olha, muito interessante porque muitas vezes nós entramos em negócios e não temos a mínima noção desse passo a passo. Por isso que às vezes as pessoas têm um milhão, dois ou cinco ao entrar para um negócio e no final de um exercício econômico seis ou um ano, ele está quase sem nenhum dinheiro do que do qual ele tinha no início quando ele começou a fazer esse negócio. E vários relatórios acabam mostrando como muitas empresas são criadas e como elas estão após seis meses ou até um ano, porque muitos não buscam conhecimento e vai lhes trazer esse passo a passo, essa orientação de como na prática se faz, porque é muito bonito às vezes nós lermos no digital ou assistimos a um filme como funcionou para que aquele negócio se tornasse essa arma poderosa que nós hoje conhecemos, mas às vezes na prática adequar essas ferramentas à nossa realidade pode se tornar um bicho de sete cabeças que às vezes são um mentor para poder dizer que todas essas cabeças podem se tornar um aliado. Uh, Marley. De modo geral, de modo geral, e eu vou arriscar uma dizer 75% das pessoas que investem num negócio qualquer, investem porque ouviram uma dica quente. Uma dica quente, uma dica da moda. Se a gente olhar para para o nosso mercado, nós vamos encontrar muitas infraestruturas fechadas, que serviram em algum momento como hotel, pensão, ou um outro edifício qualquer. Nós temos muitos edifícios fechados porque as pessoas construíram com base numa dica quente que esteve a funcionar eventualmente naquela altura. E não é, porque montaram o um negócio olhando para esses pressupostos. Todos. Eu acabei de falar aqui do modelo de negócio, sei lá, falei em cinco ou dez minutos. Parece muito simples, uhum. não é tão simples assim. Todo mundo não sabe fazer isto. Por isso é que é necessário juntar-se com pessoas que sabem como se faz. Ninguém montou um negócio milionário sozinho. Não é possível. Ninguém sabe de tudo. Nós precisamos de parceiros, de parceiros que Partilham do mesmo propósito, que tenham a mesma visão, que molhem a camisola pelo negócio, o negócio escalar. Eu não consigo fazer um negócio sem ter um contabilista, um advogado, um homem que cuida do marketing, um homem que cuida da imagem. Aqui, para o nosso caso, o cameraman, o maquilhador, o homem que cuida da iluminação. Estas pessoas são muito importantes. Nós não sabemos fazer isso. Eu não sei filmar, não sei regular o, o, o microfone, não sei produzir banner. Então, estas pessoas é que fazem com que isto aconteça. Amanhã isso sobe o ar e viraliza no YouTube, começa a monetizar. O retorno trará certamente sorriso para para todos os intervenientes. Muito muito interessante isso. Aí sim, caminhando para mais orientações daquilo que qualquer pessoa que quer crescer uhum. e não sobreviver, como diz Doug Murra, se você acorda e não tiver nenhum tipo de objetivo, nenhuma meta para realizar, que volte a dormir. Uhum. Acho isso é muito interessante, não é? Para aquelas pessoas que querem sair do lugar onde estão para alcançar outros patamares, falo patamar financeiro. Que outras dicas se pode buscar para além do mentor claramente, para que então ele possa alavancar os resultados? Marlene, as pessoas devem agir. Sua ação é que traz resultados diferentes. Mas não estou pronta. Está pronta porque está em vida. Ok. <laughs> Só não está pronto, quem está morto? Exatamente porque às vezes as pessoas dizem assim: Não, eu ainda não estou pronta para começar. Por isso que fiz aqui e não é esse gozo. Não estou pronta. Como assim vou agir? Eu, eu gosto de, de buscar o livro de referência que é a Bíblia. Hum. Bom número de avatares. Que Deus escolheu para servir a sua causa, disseram que não estavam prontos. Davi, Moisés, Abraão, por exemplo. Ah, Moisés. N Sou gago. Ah, pros. Nenhum <laughs> deles assumiu que estava pronto. As pessoas nunca se sentem prontas. Porque têm medo de agir, porque têm medo de se molhar, porque têm medo do ridículo. Quem não se expõe ao ridículo nunca consegue ter resultados diferentes. Tem que começar a agir, Marley. Quer aprender a falar, pega no microfone, começa a falar, fala à toa, gagueja, sei lá, é, fica bloqueada. Mas quando voltar para falar pela segunda vez, certamente terás um resultado diferente. E esta ação não pode ser uma ação vã, não pode ser uma ação assim no vazio, uma ação desesperada. Tem que estruturar as suas ideias. Napoleão Hill chama isso de esforço organizado. Por isso que eu falei aqui do modelo de negócio. Todo ser humano, mesmo se não quer montar uma empresa, quer trazer resultados diferentes na sua vida. Vou pegar o exemplo do pilar conjugal. Uhum. A vida conjugal não está boa? Não há entendimento com o marido? Começa a beijar na boca todos os dias ao acordar e no fim do dia antes de deitarem. Abrace, faça elogio, faça uma boa comida, coloque aquela lancheira que ele gosta, entrega-te, esteja disponível faça sexo de qualidade e tu vais ver que o teu casamento vai melhorar. É assim que acontece no mundo financeiro também. Vamos voltar para as finanças. Começa a aplicar a métrica que eu passei há um bocadinho. Não importa a renda que tu tens. Não gala, não tem uma renda. Vai trabalhar de bola. Vai para uma rolota e diz, amiga, eu quero trabalhar de bola para aprender como se faz hambúrguer, cachorro quente. Vai ficar lá Vaste tornar perita ou perito em fazer cachorro-quente ou hambúrguer, em gerir a rolote. O dono ou a dona do, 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 da se assim, sentir tão confortável. Epa, eu não preciso mais ir para a rolote porque a minha funciona, dá conta de tudo. Depois de ficar perita de chefe, também agora quero montar a minha não, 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 não pode sair. É porque eu não te pago. Vaste ter a primeira renda: 20, 30, 35 mil. A partir do momento que tu a tua primeira renda, começa a aplicar a métrica: Pagas com 10% doa com 10%, paga as contas com 60%, investe no conhecimento com 10%, poupa 5% e poupa para os teus sonhos também, abunda né? o dinheiro que tem que sobrar, e poupa para os teus sonhos também 5%. Com esta ação simples, quando começar a sobrar dinheiro, invista no teu conhecimento, vas aprender como se constrói um negócio, vai se tornar visível, os... É, os, os parceiros potenciais investidor vão se aperceber que tu és uma pessoa importante e vão te convidar vão querer investir olha nós acreditamos em ti é, gostaríamos que viesses trabalhar nisso ou naquilo gerir esta ou aquela empresa esse é o ponto de partida para para todo mundo Boa. agora aquela pessoa que diz ah não eu não tenho não posso tenho medo estou bloqueado sou montanha então vai continuar a ser montanha não vai ter resultados diferentes <laughs> É uma provocação uhum. ser rico e ter dinheiro. É a mesma coisa? Marley gosta dessa pergunta. <risos> <risos> é, existe uma diferença muito clara. Ser rico é uma é uma mentalidade, é uma forma de ser, é uma forma de fazer e é uma forma de ter. E ter dinheiro é simplesmente ter a pirâmide invertida. Nós temos muita gente com muito dinheiro, mas com mentalidade completamente pobre. Tu vês essas pessoas a viverem em casarões, anda com um carro grande, até tem um emprego extraordinário, mas no dia 15 já está sufocado. Compra casa que não tem dinheiro para pagar, compra o um carro que não tem dinheiro para pagar, assume que lápis que não tem dinheiro para pagar. E vive nesta prisão de chapa ganha, chapa gasta, pressão, é, pressão todos os dias, cobranças, frustrações, não atender telefone. Mas esta pessoa, se tu fores ver na sua conta bancária, tem um crédito acima da média, todos os meses. Mas o dinheiro se desfaz e se dilui porque não tem a mentalidade certa. Quando o indivíduo começa a construir a mentalidade certa, de pessoas ricas, ela apercebe-se de um fator determinante, que é a necessidade de poupar. Marley, é só olhar para a forma de ser fazer da pessoa que de facto tem dinheiro. A projeção da voz, a postura do ombro, o andar é, quando vai para o restaurante, não olha para o lado direito do menu. Não, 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 eu quero. Eu não perguntei qual eu é o falar. Não, <laughs> traga o, vinho. não senhor, o vinho custa. Não, eu não eu perguntei. perguntei. Eu pedi o, o vinho. <laughs> Isto é, é a autoestima que a poupança ou o dinheiro disponível ou o líquido traz para as pessoas. Quando a pessoa começa a desenvolver essa capacidade de poupar, logo logo ela percebe-se que eu estou até. Muito dinheiro a sobrar. Vai pegar no telefone, vai ligar para o Dongala. Dongala, eu tenho dinheiro. O que, é que eu faço para investir? E eu digo: invista no conhecimento. Porque eu não dou dicas quentes. Porque o que funciona para o Dongala não funciona necessariamente para o João, para o Antônio, para o Nelito. Não funciona. Então, ao construir essa mentalidade, a pessoa começa a poupar, depois aprende a investir. Quando ela já tem este hábito de poupar, essa pessoa continuará sempre a poupar toda a sua vida toda a sua vida. E essa pessoa vai ter, vai gastar, vai usufruir e continuará a ter dinheiro. Aquelas pessoas que tem simplesmente dinheiro porque recebeu é, de um divórcio bem sucedido, entre aspas, recebeu Terá. de uma herança, porque tem um pai que dá, porque nasceu numa família bastarda. É só olhar para os hábitos dessas pessoas, a forma como gastam com supérfluos, com roupa, com carros. Bastar uma folhazinha estremecer na vida delas já é um problema, é um escândalo. A torneira fecha-se para de ter uma renda, ou deixa de ter uma renda. Olha, é muito interessante. Ainda não tenho esse dinheiro todo na conta, mas já sou de não perguntar realmente o preço. Eu, eu, ontem uhum. eu fiz, fiz esse comentário a alguém que estava a prestar serviço. Sim. Eu pedi que ele fizesse algo e ele falou o preço. Eu disse até onde eu me lembro não perguntei okay. o, o preço. Eu quero que tu fazes isso. E ele é segunda vez repetiu. Mas o preço é esse. Aí sim eu disse eu não perguntei o preço. Eu quero que tu fazes isso. Exatamente. Tal. Então, eu acredito que eu já estou a começar a mentalizar aqui é, a riqueza e quando eu chegar nesse nível de liberdade, então Aí o comportamento será muito mais. <laughs> mas não rio porque acho que é impossível. Rio no sentido de dizer que já estou a viver isso emocionalmente. Então é uma questão temporal. Já está aqui resolvida essa questão, aqui, afinal, ter, o que é ter dinheiro, o que é? o que é. Mas para as pessoas que trabalham, tenho aqui exemplo de pessoas que têm negócio, mas para pessoas que trabalham, que em parte acaba sendo um bom punhado. Na nossa sociedade também conseguem alcançar esse nível de liberdade financeira, se não mesmo a riqueza? E se fôssemos uh, em formato de conselhos, que rendas essas pessoas podem fazer ou adquirir para então alcançar a liberdade financeira? Marley, quando falou em trabalho, falou em emprego formal, certo? Precisamente. Estar legal em uma instituição. No meu nicho financeiro, nós chamamos de trabalho toda e qualquer atividade que a pessoa faz que traz uma renda. Exato. Então não é apenas emprego formal. Hum. É, o emprego formal acaba por ser a maior ou a melhor alavanca que todo e qualquer indivíduo tem. Que tenha um emprego, obviamente. Por quê? Porque tem uma fonte de renda, entre aspas, segura, né? As pessoas dizem que é segura. Quando o indivíduo tem uma fonte de renda, tem um emprego formal, é empregado, esta pessoa não parte do zero. Eu dei aqui o exemplo da menina que queria trabalhar na rolote, não é? Gratuitamente, de bola para aprender. Estas pessoas não partem do zero. Partem já do vencimento mínimo 25 mil ou 32.500, qualquer coisa assim ou de uma outra renda qualquer. Estas pessoas podem começar diretamente para a construção de mindset, de mentalidade rica, de pessoas que pensam como ricas. Começar com esta estratificação, con controlar os impulsos, eh, de gastar compulsivamente, de comprar as coisas que quero e não quero. Quando esta pessoa começar, de facto, a ter uma poupança considerável, uma poupança boa, ela tem que buscar por conhecimento, ela tem que buscar por conhecimento. Não tem como e não recomendo ninguém que se lance no negócio, sei lá, padaria ou farmácia, sem estudar como funciona a padaria, sem estudar como funciona a farmácia. Estude, leia livros, busque por mentor, faça curso, participe em palestras, cursos, mentoria, aprenda como este pequeno negócio vai funcionar. Quando tiver o capital suficiente para montar o teu negócio, monte com base nos pressupostos que eu recomendei aqui do modelo de negócio. Mas, por se tratar ainda do negócio pequeno, vai ter a tua, o teu envolvimento, ainda que indireto. Não abandone, por favor, o teu emprego formal. Pelo menos, não ainda. Continue no emprego formal. Vais ter a renda do emprego formal. Vais ter a renda do pequeno negócio que tu montaste, que acompanhas à distância, que delegas. Terás já duas fontes de renda. Ali, a resposta àquela primeira pergunta, não, não, galera, eu não consigo pagar por 60%. Agora já poderás, de alguma forma, pagar com, vá, digamos, 50%, 55%. Porque já tens uma segunda fonte de renda. Ainda assim, é possível o indivíduo incrementar as suas fontes de renda. Tens o salário, tens a renda do teu pequeno negócio, que controla a distância, Vamos considerar que é um carro que tu meteste no hit tens um motorista que cuida disso, é um táxi que está na rua. Uhum. Tens uma renda, tu já tens duas rendas. Significa dizer que tu já consegues pagar por conhecimento muito mais caro, porque o conhecimento também é estratificado. Podes ter um mentor ou um coach personalizado que vai cuidar de ti individualmente. Um acompanhamento pra, personalizado. Para entrarmos num mundo assim mais meloso, melhor. <laughs> Ele pode te ensinar a investir em títulos, pode te ensinar a investir na bolsa de valores, pode te ensinar a investir em ações, pode te ensinar a investir em criptomoedas, caso tenhas esse interesse. Ou pode te ensinar a investir em franquias, se tiveres muito dinheiro, se tiveres dinheiro a sobrar, qualquer coisa como 200, 250 mil dólares, tu podes comprar uma franquia, porque a franquia é uma empresa empacotada que tu recebes e vai rendendo renda passiva para ti. Isso serve para os títulos, serve para as criptomoedas, serve para as ações, serve para todas as commodities. É um outro nível de conhecimento. É um outro nível. E porque nós precisamos de estratificar a essa obrigatoriedade, inicialmente ficamos apenas com as dicas que apresentou aqui. Ndongala, muito obrigada por ter vindo. É sempre um prazer conversar consigo. E aqui no Visão Gigante, claramente que terá outras oportunidades que vão fazer então os nossos telespectadores terem noção daquilo que são as orientações que continuarás a passar para que possam obter os resultados que pretendem. Obrigada. Obrigado, Marla <laughs> e Agradeço a visão gigante e esta oportunidade. Obrigado. Realizar sonhos, atingir metas, ser rico, bem-sucedido e também alcançar o sucesso pessoal e profissional é o que muitos almejam, mas poucas pessoas conseguem. Por que será? As respostas você encontra aqui no Visão Gigante, todas as terças e quintas-feiras, às 15 no canal da TV Juvial um canal de jovem para jovem.